Salve, duelistas! Como vão vocês? Tudo sussa? Sejam bem-vindos para mais um vídeo do canal. E dessa vez, o vídeo é mais um vídeo da série sobre a Ghosts from the Past, trazendo a decklist do deck Heretic, que recebeu dois suportes bem interessantes na coleção e, por isso, merece uma decklist atualizada que eu já não vejo há muito, muito tempo. Antes de começar o vídeo, já peço que dê seu like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo com seus amigos e, sem mais delongas, bora pro vídeo! Nossa list começa com um Heretic Seal of the Sun Dragon Overlord. É um monstro normal de nível 8 e normalmente você vai invocar pelo efeito dos seus Heretics para fazer suas jogadas de XYZ e 8. A gente também tem dois Labrador Dragon, que é Tanner de nível 6, que você usa tanto para fazer o Heretic Dragon King of Atom, como você também usa para poder fazer o Ultimaia Tzolk'in. A gente usa dois Saphira Queen of Dragons. Saphira Queen of Dragons é um monstro muito interessante, porque ele é um monstro de ritual e de nível 6, então ele pode servir ali como uma maneira de você tributar os seus Heretics da mão para invocar o Saphira, e o Heretic, uma vez é tributado, pode trazer o Labrador Dragon do deck, da mão ou do cemitério para o campo. Você já tem dois monstros de nível 6 para poder fazer ou o Ultimate Tzolk'in ou um XYZ de rank 6, na maioria das vezes o dragão herético do rei Atom, né? O Heretic Dragon King of Atom. Então ele é o principal starter do deck. Se você vier com ele na mão, vier com a Preparation of Rites, você já consegue, né, fazer suas jogadas. A gente usa 3 Heretic Dragon of Su. O Heretic Dragon of Su é um ótimo remover de Spell Trap. Você invoca ele da sua mão, ó, tributar um monstro Heretic, e ele pode tributar um outro monstro Heretic para destruir uma magia do oponente. Ele é ótimo, ele vai trigar o efeito dos Heretics, né? Onde os Heretics são tributados, eles invocam um monstro dragão normal da mão, deck ou cemitério, e o ataque e defesa dele se torna zero, e o próprio Heretic Dragon of Su também ativa esse efeito quando é tributado, podendo ser tributado como matéria para evocação da Saphira. Eu também uso 3 Heretic Dragon of Tefnut. Ele é um monstro ali para turno 2. Se meu oponente controla o monstro, eu não controlo nenhum monstro, eu invoco ele da minha mão. E se ele for tributado, eu invoco um dragão normal do meu deck, da minha mão ou do meu cemitério. Um ótimo monstro para turno 2. E se vier na sua mão junto com Saphira, também serve como tributo. E outro starter que tem dentro do próprio HP Heretic é o Heretic Dragon of Aeset. O Aeset é de nível 5. Ele tem efeito e pode se invocar por invocação normal sem oferecer tributo. Ele vai se tornar 1000. E ele pode mudar o nível dele para um nível dos outros dragão normal que você controle. Muda o nível de todos os Heretics para o nível de um dragão normal que você controla. Então você invoca ele da mão, né, sem oferecer tributo. Você tem o outro Heretic, né, você tem o Su na mão, você tributa o Aeset e você já traz o Labrador Dragon para poder fazer rank 6. Mas por isso a gente também tem 3, é o Artillery Catapult Turtle. É uma carta muito boa de Heretic. Ela vai tributar um monstro para invocar por invocação especial um monstro dragão de nível 5 do seu deck, que é o Aeset, né? A gente já mostrou aqui. Você pode tributar a própria Artillery Catapult Turtle. É uma ótima starter para você começar as jogadas. Ou se você já tiver algum Heretic em campo, você pode tributar esse Heretic para poder trigar o efeito dele, né, e trazer outro Heretic ainda para o campo, para você poder também ter já dois monstros de nível 6, ou trigar o efeito desse outro Heretic, né, invocando o Su, né, da sua mão, para poder trazer cada vez mais monstros. E ainda de monstros eu uso, e ainda, um Red Eyes Darkness Metal Dragon. É um deck de dragão, e todo deck de dragão, creio eu, que precisa usar o Darkness Metal Dragon. Esse é o principal alvo que você vai trazer com o efeito do King of Atom. E de Hand Trap eu uso 3 Ash Blossom, porque Ash Blossom é a melhor Hand Trap do formato, e é um deck que tem espaço ainda para usar Hand Trap. De spell eu uso 3 Preparation of Rites para buscar a Saphira e a Ruin of Light. Eu uso duas cópias aí. A Saphira é outro dos principais starters que tem tributo monstro. E por isso eu preciso sempre que ela venha na minha mão. Eu uso 1 Heretic Seal of Creation. Essa é uma das novas cartas e vem. Eu vou até ler o efeito rapidamente para vocês. Você dá um monstro dragão XYZ. Você controla, invoca do CD adicional um monstro dragão Heretic XYZ com um nome diferente, usando esse monstro como matéria. Você banha essa carta no seu cemitério, dá um monstro Heretic no seu cemitério, invoca o alvo por invocação especial. Você só pode usar cada efeito uma vez por turno,
só pode usar um efeito por turno e somente uma vez por turno. É uma carta muito boa, você consegue utilizar o efeito do King of Phaeton duas vezes no mesmo turno, né? O King of Phaeton tem um efeito que você vai separar uma matéria uma vez por turno para invocar um dragão do seu deck com ataque e defesa zerada. Então você vai invocar o Phaeton, vai usar ele, uma matéria para fazer o Gaia Dragon e vai usar esse Gaia Dragon para trazer outro Phaeton com essa carta e usar o efeito dele de novo. Então você pode fazer um rank 6, né, fazer e um Ultimate Zoking no mesmo turno para passar pelo menos um Negate. A gente também tem 3 Heretic Seal of Invocation, é a rota do deck, Boost Monster Heretico. A gente tem 2 Monster Gate. Monster Gate vai tributar o monstro, né, no campo e vai escavar a carta do topo do deck até invocar um monstro, né, que possa ser invocado por invocação normal baixado. Então ele vai trazer esse monstro por invocação especial. Ótimo para trigar os efeitos do Heretic. E a depender do monstro que você traga, você já consegue monstros fazer ali rank 6, o Tzolk'in, ou, por sorte, trazer até mesmo o próprio o Red Eyes Darkness Metal Dragon. Você também tem 2 Pot of Desires para comprar, né? Você banha 10 cartas e compra 2, como um deck usa normalmente 3 de tudo, é uma carta que você consegue se aproveitar melhor. 2 Pot of Avarice para reciclar seus recursos, 1 Upstart, 1 Monster Reborn e 1 Khaled by the Grave. Cara de By the Grave é importante, é muito sensível a Hand Trap. Se seu oponente dá um Hand Trap na sua Artillery Catapult Turtle, ou em qualquer um dos seus Monster Heretic, você não tiver algum outro follow back na mão, ou você não tiver a Khaled pra conseguir counterar isso, vai ter turno que você não vai passar, tipo, um nada no campo. E, por último, 3 Scrap Iron Signal, porque a gente usa Ultimaia, e essa carta tem um efeito muito interessante, que quando o meu oponente ativar um efeito de monstro, e eu controlar um monstro sincro, que é lixo um sincro ou matéria, eu posso negar esse efeito, e ela seta de volta no campo. Então, eu ultimatizou aqui um Crystal Wing em campo, eu posso negar o efeito, setar ela de novo, e trazer outro Crystal Wing no turno do meu oponente. Por isso eu uso 3 cópias dessa carta. No meu extra eu uso 2 cópias do Heretic Seal of the Riven's Spheres. É um monstro genérico para dragão e também é um monstro herético, né? Então ele pode trigar, né, onde ele é tributado, ele pode tributar outros heréticos e trazer, né, um dragão da mão do cemitério para o campo, além do fato de retornar uma carta do meu oponente para mão sem dar alvo. Eu uso 2 Heretic Dragon King of Phaeton. Ele é o monstro mais importante do deck. Você vai sempre querer fazer onde você tem 2 lá de nível 6, a não ser que você tenha alguma arte para poder baixar e fazer o Tzolk'in. Por ele ter feito, você desassocia uma matéria dele, e aí você invoca o monstro dragão do seu deck, sem negar efeito, mas a defesa dele vai se tornar zero. A gente tem 1 Photon Strike Bouncer, é um outro negador de efeito. Se você for primeiro ali e você conseguir fazer ele junto com o Crystal Wing, é um ótimo monstro, ele nega também efeitos. A gente tem 1 Vampire Sheridan, para você mandar cartas do seu oponente para o cemitério, e caso seja um monstro, você vai lá e ainda invoca esse monstro do cemitério do seu oponente para o seu campo. A gente tem 2 Gaia Dragon. Gaia Dragon está aí para o combo da Heretic Seal of Creation, ele é importante, e também o Phaeton, quando ativa o efeito, não pode atacar no mesmo turno e ativa, então você pode trazer o Gaia Dragon usando o Phaeton ou matéria, e ele pode atacar, inclusive, usar dano de batalha perfurante. A gente também usa um novo Heretic, não é Heretic, Heavenly Dragon, Overlord of Heliopolis, é um outro monstro novo, ele é um monstro bem genérico, na real, ele tem um efeito, quando meu oponente ativa uma carta, efeito, ideal e monstro, no meu cemitério, eu controlo, ou esteja banido, eu posso desassociar a matéria e negar o efeito. Ele é outro negador, também ótimo para você poder fazer suas jogadas de rank 8, um Wayset e um Heretic Seal of a bolinha lá de nível 8. E a gente usa também o número 38, Hope Harbinger Dragon Titanic Galaxy. Outro negate, mais específico para de spells, você também é uma ótima opção para no turno, ali no turno 1. A gente usa um Ultimate Zoking, que é muito fácil de fazer no deck, um Stardust Spark Dragon, porque ele é um monstro que vai proteger outras cartas que você controla, né, tipo, ela não pode ser destruída nem por batalha, nem por efeito, isso é ótimo para proteger até mesmo seu Crystal Wing, um Scarlet Red Dragon Fiend, também para poder destruir cartas, e 2 Crystal Wing, porque são os negadores de efeito que o deck tem. Você faz o Ultimaia, seta uma carta, se for a Trap, melhor ainda, invoca um Cristal, e aí você já consegue ter mais um Negate em campo. Existem possibilidades que você pode passar com o campo, com uma Heretic Seal of Heaven's Spheres e um Crystal Wing em campo, para já ter 2 interações, se tiver Trap setada, 3 interações, ou também existem situações onde, infelizmente, o deck vai brincar e você não vai conseguir fazer muita coisa, mas é normal do deck for fun, afinal, Heretic não é lá o melhor deck do mundo, mas é um deck
bem bacana de se jogar. É um deck, uma vez que você consegue pegar a mecânica dele e reforçar isso, você consegue chegar em campos incrivelmente ou razoavelmente fortes. Eu vou deixar agora um replay para vocês e aqui eu já me despeço. Até a próxima. Valeu. Falou.